Gente, a placa de bruxismo, ela é fundamental, independente da origem desse bruxismo. Uhum. Porque os dentes, eles vão sofrer o dano ali diretamente, né? Então, assim, a placa, ela vai ser primordial, independente se esse bruxismo for de ordem gastroesofágica, até ter o tratamento, ou se ele tiver mais fundo emocional, que é o que a gente mais tem, né, hoje em dia, né? Então, a placa aí, ela é imperativa para a gente poder dar uma melhor qualidade de vida e diminuir os prejuízos ali para aquele paciente.